Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968, situado na Montreal e canto com o Colonial. As condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético.
Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Quality Pack. Especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspanite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Chegou a hora de agarrares o momento. Dá aquele salto, brinda com amigos e desconhecidos. Segue o teu instinto. Gatão. Vinho branco. Agora em lata. Aqui, meu nome é Maria Flor Bina. Nasci em Favaios do Douro, no Douro Litoral, e fui para o Canadá em 1967. Nelson Dias, nascido em Montreal, no Canadá. Tu que partes, meu irmão, para longe do teu país. Ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai. Sou Dona Bina, obrigada de nos acolher em Alfama. Sim. Foi um grande prazer, sei que o David ficaria muito feliz, estou a fazer isso por ele também. Não está connosco, mas está no nosso pensamento. Então, se Dona Bina nasceu em Favaios... Pois, na região do Vinho Moscatel. Exatamente. Então, chega ao Canadá em que dia? No dia 6 de outubro. Já estava frio? Um bocadinho, mas não muito. Não em muito. Outubro ainda se aguentava bem. Então chega ao Canadá, a sua Dona Bina vai viver para onde? Olha, para a Jeanne Mance.
3653 Jan Mans. E tinha lá pessoas à sua espera? É, o David que veio 2 meses antes. E é quando ele veio 2 meses antes, para, depois cheguei com o David tinha 3 aninhos. E fomos morar para a Jan Mans. E a família estava já no Canadá ou não tinha ninguém? A minha família veio 1 ano depois. 1 ano depois foram todos. Okay. 1 ano depois conseguimos juntar-nos todos no Canadá. E o Sr. Dias? Ele sempre lá ficou, sempre também, até ao dia 6 de novembro de 2017. Sra. Dona Bina, então está-me a dizer que escolheram Montreal para viver. Sim, porque o David trabalhava no Hotel Ritz em Lisboa e foi para fazer um aperfeiçoamento da hotelaria. Íamos só por 2 anos, ele chegou a dizer isso muita vez. E depois fomos ficando. Um dia falamos os dois, dissemos 2 anos, acho que é muito pouco, precisamos de mais tempo. Vamos fazer uma vida normal e quando a gente estiver organizado voltamos para trás. E então, olha, passaram-se estes anos todos e fui muito feliz em Montreal. Tive lá a minha família toda, tive os meus filhos. Já lá estão as 3 pessoas que eu mais queria na minha vida, que eram o meu pai, a minha mãe e o David. Ficaram lá para sempre e eu um dia vou ir para lá também, não é? Estava-me a dizer que quando foi já tinha o seu filho nascido. Já tinha 3 anos, foi lá fazer 3 anos o David. E ele, o seu filho, foi para a escola, como é que foi? Para a escola inglesa, foi francesa? Para a escola inglesa, na altura podia-se ir para a escola inglesa, não é? Mais tarde já era obrigatória a escola francesa, mas naquele tempo podia-se escolher a escola, ele foi para a escola inglesa. E depois também, como sempre, trabalhamos com portugueses, ele aprendeu muito bem o português. E a frequência dos senhores na comunidade, como é que foi? Os senhores foram para o bairro português e o que é que faziam no bairro? Pois, vocês tornaram-se ativos? 1 ano depois de estarmos no Canadá, compramos a primeira casa no Hotel de Ville, que é na área portuguesa, que ainda guardo hoje essa casa, que é ainda onde o Nelson está a morar. Portanto, já lá vão muitos anos. E pronto, depois o David trabalhou na hotelaria, até abriu o primeiro restaurante, que foi o Estoril de Sol na São Laurent. Agora esqueci-me o ano. Eu sei que o Sol Mar já fez 50 anos. Pois, isso já festejaram. Quer dizer, exatamente, que há bodas de ouro. Pois, é. Não é? Sra. Dona Bina, então onde é que a senhora procurava sentir Portugal próximo? Era no bairro. Era ir lá comprar, se calhar, chouriças, pois, ou pão. Tínhamos ali a Prince Arthur, tinha ali muitos magazines portugueses. A São Laurent foi sempre portuguesa, não é? Namorei ali nessa área muito tempo. Até irmos para o Velho Mundo, até ir para Greenfield Park. Quando os miúdos começaram na escola, fui para Greenfield Park. E gostava? Gostava mais no centro, cá abaixo. Depois, quando compramos o building do Velho Montreal, viemos viver para lá. E onde é que a senhora se recorda que Portugal estava muito presente? Era como ir à Júlia dos Soares ou ir a outros comércios? A senhora recorda-se da Pombalense? Então não recordo perfeitamente, pois nós éramos clientes. Ai, ali é? Na Prince Arthur, também dos Britos, quando os Britos estavam ali, não é? Eu lembro muito bem desse tempo. A gente com 20 dólares que fazia as compras para a semana inteira. Exatamente, dava, não era? Já lá vão muitos anos. O que é que a senhora diariamente fazia? Estava ao lado do seu marido a trabalhar? Não, ou... comecei primeiro, os meus pais foram passado 1 ano, eu como tinha o David pequenino, tive de esperar que os meus pais chegassem para eles tomarem conta dele. Depois fui trabalhar para uma boutique, que eu trabalhei sempre na costura, e fui trabalhar para uma boutique para a Sherbrooke. Okay. Depois trabalhei naquele clube privado no Montreal Clube Privado, também lá trabalhei como housekeeper. E depois fui trabalhar com o David, trabalhei na Winter Station também, na altura, antes de mudarem para Mirabel. Trabalhei na pastelaria. Trabalhei muito antes de trabalhar para conseguir a reforma. E depois trabalhei no restaurante os últimos 10 anos. Sra. Dona Bina, quando olha para o bairro português e pensar o de ontem e pensar o de hoje, sente-se triste porque há muitas coisas que já fecharam, desapareceram? Pois, acho que sim, que desapareceram. E há outras coisas que abriram também, não é?
temos de aceitar as coisas. Mas não sei, acho que agora que está mais tudo mais moderno, está tudo melhor, antigamente era diferente. Mesmo os restaurantes que se conseguem aguentar 50 anos, não há muitos, não é? Não há nenhum, certamente. O Solmar fez 50 anos, já fez 50 anos. É verdade. Então, quando é que o Sr. Dias decidiu abrir o Solmar? Olha, foi assim, foi na São Laurent. Foi na São Laurent que abrimos a primeira vez. E abriu com 3 sócios, era ele e mais 2. Depois não se entenderam, separaram-se, depois fomos para a Pille. Na Pille também tivemos o Solmar. E depois da Pille voltou a ir para a São Laurent, para o mesmo sítio, e finalmente acabou no Velho Montreal. Acabamos por comprar lá o edifício e ficamos lá. E estão muito bem situados. Sim, ali o local é muito bom. E o restaurante é lindíssimo. É. Olha, Sra. Dona Bina, quando o Sr. Dias decidiu abrir, é preciso ter, de facto, uma dedicação. E é isso que se percebe ao fim de 50 anos? Sim, ele foi. Era. Ele como era... é que era a vida diária do Sr. Dias? Era difícil? Um homem de negócios? Mas ele tinha tempo para tudo e era uma pessoa que resolvia tudo. Podia ter problemas, mas ele nunca os mostrava. Quando tínhamos problemas, dizia assim, amanhã vai ser melhor. E ele sempre foi uma pessoa muito positiva, não era negativo, tinha sempre muito boa disposição, mesmo na altura dos problemas que os passamos, não é? Mas ele era sempre muito optimista e tinha sempre uma palavra de conforto e tudo estava bem para ele. Claro. Trabalhador, muito trabalhador. Como é que era o restaurante antigamente, o Solmar? Na São Laurent. Quando começou? Porque... Não chegaram nunca a ir à São Laurent. Não, não chegamos, já não é do meu tempo. Bom, manteve-se a mesma coisa, o estilo era mais ou menos o mesmo, a decoração, depois viemos para baixo e manteve-se mais ou menos a mesma decoração. Era mais ou menos idêntica à do Solmar, cá abaixo. O Sr. Dias não era só o Solmar, eu sei que ele era um homem de negócios e ele tinha outros negócios para além desse, eu sei que ele teve um hotel fora de Montreal, sim, não sim. foi? Sim, ainda lá temos o terreno, ainda lá continuamos, hoje é uma casa de pessoas da terceira idade, ah, não é? Bem. Mas o terreno ainda o temos lá, ainda nos pertence a nós, está à venda. Onde é que era? É no Monte, pertence ao Monte Tremblant agora, São Jovite pertence ao Monte Tremblant, agora está à venda, queremos vender o terreno só. São 2 milhões de metros quadrados, é muita coisa, até uma montanha muito grande. Sra. Dona Bina, quando a senhora lembra o seu marido, o que é que vocês falavam? O que é que era importante para ele no restaurante? Porque há sempre aquilo que ele pensava que era a imagem. Era a música. Não vê quantos artistas passaram lá, ele era a música. O Solmar morreu e o Mr. Dias morreu. Morreram os dois ao mesmo tempo, porque nunca mais volta a ser a mesma coisa, não é? Porque ele era a música, não é? Passou por lá, quantos artistas não passaram por lá? Quer-me dizer alguns que a senhora teve a oportunidade de encontrar e o Sr. Dias sentia-se muito honrado também? Sim, o Carlos do Carmo, gostei muito de o ter lá, era uma pessoa muito simpática. O Toi, gosto muito do Toi também. A Amália, pois, esteve lá mais de uma vez também. Não faz mal a minha. Vou amar.
mas esta história toda é interessante, mas o senhor recorda o momento onde ela se sentou? Foi aqui nesta mesa? Era aqui esta mesa e por acaso temos uma fotografia. No, podemos com... ver essa primeira fotografia que temos aqui ao lado, que o senhor pode mostrar? Que está ela no meio de mim e da minha senhora. E então foi mesmo aqui, neste sítio, porque era esta a mesa onde ela costumava ficar, sentar-se e jantar todas as noites, na companhia dos artistas e etc. E depois, a um dado momento aqui, sempre fez música para ouvir e para dançar. No intervalo, de vez em quando, ela também gostava de dançar e divertir-se. Benita Gentil, mas muitos mais, quem era, agora não me lembro dos nomes. Sim, mas esses foram são... os locais, também o Luís Duarte, o Luís Tomar, O José João. O José João, todos esses. A Jordelina. A Jordelina, a outra, como se chama, outras duas raparigas também cantam. A Belo. Pois, maneira que todas essas pessoas foram importantes, não é? E vocês tiveram um pianista há muito tempo. O Carlos, pois, faleceu. Era o Carlos, o pianista. Penso que ele, só soubemos quando ele tinha morrido. Desapareceu e foram, o Gaipo também foi uma figura muito típica também, não é? Criaram-se lá muitas amizades, muitas amizades. E eram feitas noites de fado, era? Bom, também? Até de manhã, então não era. Era um Mas sábado? O David vivia essas noites, ele também gostava muito, não é? Uma das razões que ele comprou a casa em Alfama foi pelo fado. Estávamos aqui em casa e ouvíamos o fado. A porta ali ao lado é onde se ouve o fado. Yeah. Maria, que ele era muito feliz de estar aqui, gostava muito. Ah. A senhora, então, quando era, por exemplo, a recepção a um artista de Portugal, que lá ia, a senhora achava que era importante colocar à mesa o quê? Era broa? Ou era caldo verde? O que é que era importante demonstrar na chegada desses artistas? Ah, nas casas. É onde lá em Montreal? Lá, sim. O David nunca usou muito o típico, como o caldo verde, chouriço assado, como aqui usam, não é? Lá era mais à carta, não é? Ah. Era mais as coisas, mas temos, como vocês conhecem, temos um menu bastante variado. Mas o que é que consta no vosso menu, que é de facto obrigatório? O arroz de marisco, que é até é famoso, o nosso arroz de marisco é muito bom. Porque agora, com a nova cozinha, usam tirar toda a casca do marisco, da lagosta, ficam só a mesma descascada. O miolo. Mas agora, nós fazemos tudo no, com a casca e dá-lhe muito sabor. O nosso arroz de marisco é muito conhecido. É um dos pratos que eu gosto mais também. Claro. E... Se a Dona Bina... Os peixes, as carnes, não é? Exatamente, as carnes. E até nós lá em Montreal temos muito boa carne. O peixe aqui ganha, mas lá a carne é muito melhor. Eles, o Canadá tem cuidado com essa parte, não é? Sim, sim, temos, a carne lá é muito boa. Mas a senhora, quando prepara um dia de trabalho, tem que ter tudo impecável, é a imagem. E eu sei que a senhora gosta sempre de ter tudo asseado, com flores, tudo sim, impecável, muito as mesas tempo, ali ao detalhe. Muito tempo detalhe. Que eu trabalhei para o... Agora já a senhora não... pintou as mesas, não sim, foi? Sim, senhor, sim, senhor. Diga-me lá. Quanto pois lá? Tirei aquele curso de pintura. Com o Padre José Maria. Com o Padre José Maria. E fiz umas 50 mesas. Com azulejo. Pois, e as pessoas gostam muito porque é diferente. Quase todas as pessoas que lá vão apreciam muito as mesas, porque é diferente. E não só, tem o jardim todo asseado, tudo muito agora bonito. Agora já não faço nada, agora ultimamente já deixei, mas trabalhei lá muito, sim, mas dava-me prazer. Mas também. A família cuida, não é? Sim, sim. Está. O seu filho, não é? Está a ser tudo cuidado. O que é que lhe entristece quando vê a casa em cima, o solmar que tem a porta fechada? Porque...
Há memórias, não é? São muito grandes. Ele não tem a porta fechada, porque normalmente de verão abre sempre. Dias de inverno, às vezes, quando há pouco trabalho, os clientes do Solmar servem-os em cima, mas o Solmar está sempre aberto. Servimos o menu do Solmar todos os dias e os clientes do Solmar todos os dias. O que às vezes não significa ter duas portas abertas, porque nos tempos que não são ocupados, não há clientela para os dois restaurantes. Então serve-se tudo num restaurante e o resto do chão é mais prático, mas está aberto, mesmo ainda agora está aberto. Mas não há artistas, não é? Não, como era isso também me fez pena, também me fez pena, a mim também me fez pena. Por isso é que eu disse que houve uma mudança. E não só isso, é toda a preocupação que vocês deram para a imagem do Solmar, desde os cortinados, parecia que estávamos, de facto, num lugar português, verdadeiramente português. Fui eu que escolhi os cortinados e que os fiz. Fui eu que os fiz, Trabalhei lá bastante. Ah, e a senhora, quando vai para Montreal, é lá que mora, não é? Sim, moro no quarto andar. Uhum. Muito triste, agora as coisas são diferentes, não é? Mas eu sei que a equipa é toda portuguesa, não é? Sim. Quase toda, desde a cozinha. A cozinha é mista a francês, a português, mas a maior parte é português. Os empregados também, parte deles são, também temos lá portugueses. Olá a todos, é tempo de verão e nós viemos de novo ao Velho Porto encontrar este restaurante que é realmente uma marca para a comunidade, é o Solmar. Nós bem acompanhados nesta esplanada, aqui com um cheirinho de sangria, porque não? O Sr. Dias, que é o proprietário. Vamos saudá-lo. Olá, Sr. Dias. Boa tarde e bem-vindos ao famoso restaurante Solmar, que eu opero com muito prazer e muito gosto há 44 anos e penso que hoje é o aniversário da Amália Rodrigues, da nascença, não é? E como nós éramos muito amigos, desde a primeira vez que tive o prazer de a trazer a Montreal, no velho Solmar, na rua São Laurent, ao sul da Avenida, da Avenue de Pain, Pain Avenue, e a segunda vez, das duas vezes, tive o prazer de apresentar no Place des Arts, e das duas vezes tive o prazer de ela me ceder os três e quatro, da primeira vez eram quatro guitarristas, porque havia o Fonte Rocha também, e da segunda vez foram três, e ela cedeu-nos durante uma semana, durante o tempo que a gente fazia a promoção para o Place des Arts, e acabámos por organizar dois jantares de gala, um na rua São Laurent, há cerca de 30 e tal anos atrás, e ultimamente, há mais de 15 anos, aqui no velho Montreal. E, portanto, estamos a festejar, e para melhor festejar, costuma-se festejar com o Porto, mas hoje festejamos com a melhor sangria do velho Montreal. Isso é o que todas as senhoras dizem, volto para trás a garantir-me que preparamos a melhor sangria e a melhor comida, e atenção, come-se muito bem a partir de 12, 15 dólares ao meio-dia e a partir de 18 dólares pela noite. Deixamos bastante para voltar outra vez, eis a razão porque, como vês, estamos completamente cheios e a recusar gente. Absolutamente, eu comecei a servir-me dos artistas que podia, locais, comecei com o Germano Rocha, depois fiz um duo com o Germano Rocha e o Rui Mateus, depois mandei vir o Lino Teixeira, depois veio o Luís Tomar, que fez a Márcia do Solmar, que ainda existe, e depois veio o Luís Duarte, que atuou ontem à noite no restaurante, acompanhado com o... não sei qual deles foi ontem à noite, e o Zé João também faz parte do elenco, e depois temos de mandar, comecei por contratar o famoso Rui de Mascarenhas, que tinha acabado de fazer um mês no Place des Arts, intitulado Le Prince du Fado, ao Place des Arts, e depois fui andando sempre que havia uma ocasião de ter um artista que visitasse o Canadá, eu sempre me ocupei de os fazer passar pelo restaurante Solmar,
para prestigiar a casa com os melhores artistas e a melhor comida, como ainda continuo a apresentar, porque para o Solmar vejo poucos restaurantes portugueses a comparares, porque vai desde a boa comida, tipicamente portuguesa, e o espetáculo que é o fado. E depois, para comparar com outro restaurante, temos a Subagin, que é um restaurante do Mediterrâneo, onde servimos especiais ao meio-dia a partir de 12, 15 dólares e à noite a partir de 17, 18 dólares, de maneira que é dos mais económicos, mas acontece que a Subagin, fazendo especiais a partir de 12, 15 dólares ao meio-dia, a partir de 17, 18 dólares à noite, sobe as contas mais altas do que o restaurante de Solmar. E o Solmar é que tem a fama de ser caro. Sr. Dias... Porque na Subagin também mantemos o trio de gibier, que é a caça canadiana, o trio do pato com o foie gras, são pratos nos 40 dólares, né? A melhor cacerola de fruit de mer, de marisco, que será uma bouillabaisse fruit de mer, que inventamos do português para o francês, flambeada com conhaque, acabada com pernod, cozinhada num creme de camarão, ou seja, a bisque de homem. Essas coisas, e então temos, a conta tem de subir. A sobremesa é geladinha, tem que ser. Sobremesas, uns crepes ao Grand Manier, no Solmar. Cheirinho a laranja. No Solmar fazemos os melhores crepes Suzette flambeados à mesa, os melhores medalhões de filé mignon flambeados à mesa, coisas assim. Mas a senhora fala de um aspecto muito importante, Sra. Dona Bina. Eu sei, e muitas pessoas... tem quase por hábito de dizer que o Sr. Dias legalizou muita gente. A senhora diga-me agora este testemunho, é isso verdade. É uma grande verdade. É verdade, é verdade. Muita, quantas pessoas gente, a senhora legalizou? Muita gente, isso é verdade. Que as pessoas falam. Falam, isso é verdade, legalizou muita gente, muita gente, muita gente que legalizou. Eram todos aqueles que precisavam, que iam lá bater, na altura era mais fácil, que se arranjava um contrato e através de um contrato podiam se legalizar. Agora já é mais difícil. Senhora, mas na altura era fácil e ele era com prazer que fazia, legalizou muita gente, muita, muita mas gente. Mas será que todas essas pessoas que foram parte da vossa família se recordam com profundidade aquilo que o Sr. Dias fez para elas? Eu acho que sim. Acha? Parte deles deixei de ter contato, muitos cozinheiros também, deixamos de ter contacto com as pessoas, cada pessoa segue depois a sua vida, não é? Mas o que interessa é a gente sentir-se bem com aquilo que faz, não é? Com aquilo que os outros pensam, não é? Claro, é aquilo mas a vida dava-lhe prazer. Dava-lhe, mas uma coisa é certa, Sra. Dona Bina, se o Sr. Dias não o fizesse, muitas delas teriam que regressar sim, a Portugal, sim. Não é? Exatamente, é. Olha, houve um cozinheiro que foi, que teve regresso a Portugal, porque não foi aceito no Canadá, mas na altura os computadores ainda não funcionavam muito bem. Já e ele voltou a requerer novamente e o cozinheiro voltou a ir. Já viu? Era o Sr. Borges. É. O quanto se faz bem e o quanto deveria ser recordado com muito mais... não sei como dizer, esse homem que foi tão importante em Montreal e o meu marido sempre teve muito respeito pelo Sr. Dias. Ele também tinha muito respeito por vocês, gostava muito de vocês. O Sr. Dias realmente era uma figura... Deixou muita saudade. Um embaixador da gastronomia, não foi? Deixou muita tristeza. Quando ele acordava, Sra. Dona Bina, quais eram as preocupações dele? Oh. O que é que ele dizia? Porque vocês tinham dois filhos, não é? Pois. E têm dois filhos. E temos, exato. Sim. Então o que é que ele dizia, Sr. Dias? Bom, quais eram as preocupações? Ora, vamos ter que irmos comprar as coisas lá acima no bairro, vamos fazer o quê? Hoje já temos de ter tudo pronto estas horas, era não, isso? Mas ele organizava-se, nesse aspecto ele é que tomava conta da organização, era ele e o David, eu nesse aspecto não me metia, eles é que se organizavam. Claro, mas há sempre preocupações, não é? Ele nunca tinha preocupações, tinha, mas não as mostrava, tudo se resolve. E amanhã vai ser melhor. E era assim que ele sempre fez as coisas, não é? Mas alguma vez... Até mesmo quando estava doente era assim, ele nunca se sentiu que ia partir, porque ele cada dia tinha uma esperança. Ele foi sempre assim, foi sempre a maneira dele ser. Muito positivo. Vocês nunca ficaram mal em alguma situação na comunidade? Porque
muitas vezes faz-se bem e não é isso que nós estamos certamente a contar. Uma vez ficamos. Então, quanto lá. Então, dois casamentos organizados no mesmo dia, o mesmo número de pessoas, o mesmo menu, porque antigamente os menus eram à base de peixe e carne, sim, a mesma quantidade de pessoas, juntaram-se os dois casamentos na mesma sala. Essa foi o máximo. Foi. Mas ele resolveu bem, como ele era, resolveu, porque na altura tínhamos acabado de abrir o Solmar no Velho Monte Real, e ele disse assim, olha, há um engano na morada só, portanto as pessoas, os primeiros foram lá servidos, os primeiros que chegaram, mesmo número de pessoas, tudo. E então? Mas ele organizou, mandou as pessoas todas para o Velho Monte Real, pôs um porteiro à porta e mandou lá abaixo no Solmar fazer. Sim, sim, fazerem sim. O menu e foi servido o casamento no Velho Monte Real, quase que ninguém se apercebeu. Uhum. Essa foi a mais dramática, mas resolveu-se que ele resolvia tudo. Ouça, Dona Bina, então a senhora tem dois filhos, tem netos também, sim, não é? Quantos netos é que tem? Tenho três netos, uhum, um do Nelson e dois do David. E é um grande orgulho, não é? Pois é, então os netos é a continuação da vida. Eu recordo-me que uma dada altura estivemos em Portugal juntos, por sinal encontrámos-nos, não é, em Portugal, onde o seu neto mais velho veio cá. Ele gostava de vir a Portugal. Ele vem muita vez a Portugal. Sim. Ele vem cá. Ah, pois, encontramos-nos na... Foi. Foi na... Como foi? É que se chama? Nermelinda? Nermelinda Freitas? Não foi Nermelinda, não. Foi naquela festa que fazem das flores, não é? Sim, em Campo Maior. Em Campo Maior. Encontramos-nos em Campo sim. Maior. Sim. O que é que o seu neto mais aprecia em Portugal? Ele porque ele fala bem português. Ele fala uhum, muito bem português, que ele está criado ali no ambiente com os portugueses. Sim. E fala muito bem. O que é que o seu neto lhe diz que gosta de Portugal? É a comida? É o sol? Ele é gosta de tudo. Ele gosta tudo de Portugal. E gosta de fado, ele? Não muito. O fado acho que não, que não aprecia muito. E a neta? A neta é mais... é mais canadiana. É mais... Mas o Michael é mais português. Não tanto para a cultura portuguesa? Sim. Agora o Nelson é muito português. O Nelson, se pudesse, vivia aqui o ano inteiro. É. Gosta? Gosta muito. Uhum. E a netinha, a senhora também tem uma pequenina, não é? Tenho. Esteve cá agora em julho. Uhum. Veio cá passar um mês com o pai. Tem e com ela anos? Também. Tem 7 aninhos. Faz 8 agora. E nossa, fala português? Fala português. Ah, que bom, senhora Bina. E quando a senhora recorda que saíra de uma região que ofereceu tanto, onde tem o tão famoso vinho Favais e tem tantas coisas boas. Estive lá até pouco. Trás-Montes é uma riqueza, não é? Pois, mas eu estive lá muito pouco tempo. Ah, é? Até aos 17 anos, mais ou menos. Casei aos 17. E a senhora foi para onde? Casei com 17 anos. Vim viver para Lisboa. Ah, e aqui nasceu o meu filho mais velho, é português, nasceu aqui. Mas a senhora não tem saudade dos tempos quando era nova? Não. Já não. Passaram, não é? Tomara eu voltar atrás, mas não se consegue voltar atrás. Há sempre lembranças boas, é verdade? Tive lembranças boas. Por exemplo, boas. Os avós, nós estamos sempre ligados aos avós. Tinha, tive, não é? Claro, claro que tive. Claro, boas memórias dos avós? Claro que sim, que a gente não pode viver o passado, temos de ir acompanhando as coisas. Olha, quando o... podemos salientar... Eu não gostei de ir para o Canadá, chorei muito o primeiro ano, não? Não queria. Eu não gostava de emigrar, não gostava, gostava muito de Portugal, mas depois habituei-me, depois foi a família e fui muito feliz com o David, muito feliz mesmo. O que é que a senhora não gostava no Canadá? O frio. Cheguei lá em outubro, depois logo o mês a seguir era tanto frio, inverno. Depois deixei tudo cá, não é? Família, tipo, depois quando eles chegaram, um ano depois estava lá toda a família e pronto, depois começou as coisas a melhorar. A senhora recorda? Hoje gosto muito de Montreal, especialmente. Quando a senhora pensa que o tempo de ontem era entrar no autocarro e era um X valor e hoje... Nem se compara. Temos de acompanhar as coisas, não é? O que é que as coisas acha? Também tinham menos valor. Mas acha que o avanço foi bom, aquilo que nós estamos a sentir agora? Aquilo é conforme a pessoa ganha, é aquilo que pode gastar. Também antigamente os salários eram mais baixos, não é? Não podíamos, as coisas tinham que ser mais baratas.
Agora, talvez para os jovens ainda esteja mais difícil do que no, naquele tempo. Não é? Os jovens agora acho que está um bocadinho difícil para eles, porque se formam e não encontram empregos ao nível daquilo que estudaram e está mais difícil a vida do que era noutros tempos, que havia trabalho e o trabalho era pago e as pessoas conseguiam organizar a vida. Os nossos filhos já não vão conseguir aquilo que a gente fez, porque é mais difícil agora, embora se ganhasse menos, mas a vida era mais fácil. A Sra. Dona Bina, quando então decide que o Sr. Dias estava focado no, na restauração, o que é que a senhora decide? É estar ao lado dele, apoiá-lo? Às vezes também nos chateavam, porque não estávamos de acordo. Era. Às vezes não estávamos de acordo. Depois digo assim, pois nem te quero ver, nem quero falar contigo. Combinado, ele dizia muitas vezes, combinado. Mas depois eu descia a escada e o escritório era no primeiro andar e eu entrava lá, então, não querias falar comigo, já estás aqui. Eram coisas passageiras, mas trabalhar às vezes junto não é fácil, um casal, não é? É muito tempo de comunicação e às vezes não é fácil. Nada é mas fácil. Acabávamos sempre bem, pronto. Ele tinha também uma boa maneira de resolver as coisas. Olha, uma coisa que eu gostava era quando lá íamos, o Sr. Dias preocupava-se o São Valentim, rosas. É. Entrar rosas na casa, no sol mar. Pois, é um símbolo de amor, não é? E as rosas fazem parte disso. Vou dançar, vou até me cansar, toda noite, vou beijar. O Toi também foi um grande amigo, além de artista, foi um grande amigo. É assim, os anos vão passando, as coisas vão acabando e hoje do David resta recordações e eu acho que as pessoas, quando a gente gosta delas, que nunca morrem, são eternas, não é? Por isso é que diz a eternidade é que elas para nós nunca morrem, estão sempre connosco. Olha, o que não morre é essa amizade que a senhora há bocadinho falou com o Padre José Maria. Eu gostei muito dele, uma grande pessoa, uma grande perca para a comunidade portuguesa e para a igreja portuguesa. Era um senhor, também chegaram a conviver com ele, né? Ele fez muito bem à comunidade, gostei muito. Os filhos foram à catequese? Sim, fizeram a comunhão, andaram na escola portuguesa, fiz aquilo que... O quanto é que é importante, Sra. Dona Bina, essa presença da escola, da religião, sim, dos princípios culturais? A gente dá-lhe os princípios, pois eles seguem aquilo que ele quer, mas nós pelo menos temos a obrigação de os encaminhar, não é? Depois claro, eles seguem aquilo que eles querem. Uhum. O Nelson chegou a andar na escola portuguesa, o David não, aprendeu a ler nos jornais, uhum, o pessoal aprendeu e ele fala muito bem e escreve muito bem. Uhum. O Nelson andou na escola, que na altura um rapaz que trabalhava lá no restaurante era professor na escola, entusiasmou e ele foi à escola. Mas também escrevem muito bem e falam muito bem. Eu acho que isso que é bom, não é? Que é uma língua mais que eles têm e que é interessante, não é? E ajuda-os em qualquer trabalho, em qualquer lado. Sra. Dona Bina, recorda o professor Barros? Muito bem, gostei muito dele. Acha que... Era uma pessoa também muito interessante na comunidade, gostei muito dele. Uhum. Uma boa pessoa também, já não está entre nós, não é? São as pessoas que partem e que deixam saudade, uhum, e que deixam boas memórias,
na comunidade. Há aqui um ponto que é importante nós recordarmos em relação a C. Dias, foi a homenagem que lhe fizeram. Lembra-se onde é que foi essa homenagem? Foi no restaurante Helena. No Portos, não é? Sim. Não foi, foi embaixo na... Foi naquele que... Naquele, no giratório, cima. No giratório. Foi muito bonito. Foi o Carlos Moreirinho que organizou essa festa em segredo. Foi uma festa muito bonita, não é? Foi, não foi? Foi. Estava muita gente. E ali é como se fosse uma festa do Porto. Era do Porto. Pois, ele era do era Porto. Era portista, pois. E então não, diz que eu não podia ir, que era só homens. Está bem, eu já sabia. Então não vou. E andou a fugir de mim para eu não ir. Depois encontramos-nos lá, foi uma bonita festa, foi uma homenagem muito bonita. É. Olha, o quanto o Sr. Dias trabalhou, poderíamos dizer que essa distinção deveria ser maior, Sra. Dona Mina. Por exemplo, pensar que o governo português tem uma certa visão na direção que os portugueses para Portugal têm feito através do mundo. O David fez muito. Fez mais do que qualquer cônsul e de qualquer identidade portuguesa. Ele fez muito por Portugal, muito, muito mesmo. Foi um embaixador, não foi? Sim, foi um embaixador, isso é verdade. Foi. Da música e da comida, não é? Ele fez muito, mas ele fazia aquilo também, não era, era para ele, sentia-se bem com ele mesmo, não é? Claro. E dava-lhe prazer fazer e para ele honrar Portugal, para ele era um orgulho, ele era muito português. Muito português, português, sim. É. O que eu tenho pena é que esse reconhecimento do governo português tenha sido muito tarde e foi no hospital, que pois, eu recordo. Que ele já não, que ele já não conseguiu, já não conseguiu receber a medalha, que foi muito tarde, é. Foi muito triste. É, pois ele estava bastante mal na altura, foi. Nos últimos dias dele, não é? E no seu ver, isso deveria ter sido antes. Ele também, aquela doença só durou 3 anos, foi muito rápida. Desde que ele começou a ficar doente até que se foi embora, foram 3 anos, foi tudo assim muito rápido. Mas se tivessem pensado mais cedo, ele estaria muito ciente e estaria sim, com felicidade. Pois, porque ele ficou tão triste que mesmo a medalha eu quis muita vez levar-lhe ao hospital e depois ele diz, não quero ver. Ficou triste por não a poder receber. Porque ele já estava muito mal na altura. É assim a vida, não é? Perdemos as pessoas que mais gostamos. Então, nessa medida, os senhores têm aqui uma casa em Alfama onde passam ou passavam? Sim, eu e o David vínhamos cá 2 vezes por ano. Vínhamos mais ou menos 2 meses cada vez, ainda desfrutamos bastante. Uhum. Temos aqui, temos em Albufeira. Em Albufeira ele também comprou lá um restaurante, é o David. Uhum. Chama-se restaurante, chama-se Adega do David, aluguei. Uhum. Ainda, as coisas que ele comprou faz-me pena ainda vender um dia mais tarde. Uhum. Ele comprou as coisas com tanto amor, tanto carinho. Mas ele pensava vir definitivo para sim, Portugal? Sim, sim, pensávamos vir. Pois, era uma das razões que a gente também íamos comprando aqui, era para vir para cá. Não calhou. É verdade. Olha, e em relação aos terrenos de Trás-os-Montes, já não há nada? Vocês sim, desligaram-se tem. Ou ainda têm? Tem lá, tem. Ele tem lá uns olivais que herdou da parte da... Então tem azeite. Tenho azeite. Uhum. Por acaso agora não tenho, mas há uma família minha que vai vir agora no dia 22 e vai trazer. Mas muito temos bem. Lá, temos pessoas que estão a tomar conta e depois de vez em quando dão azeite. Não pagam nada, é mais para cultivar os terrenos, que agora isto também dá pouco, não é mais para cultivar. Mas que grande riqueza que Trás-os-Montes dá, não é? É. O que é que tem Trás-os-Montes, Dona Mina? Trás-os-Montes tem muita coisa, não é? Tem cereja, tem, batata. Tem tudo quanto é... Água, enchidos. Pois, enchidos são tão bons, as alheiras de Mirandel. Oh, meu Deus, o presunto. Não é? Tem, o David tem lá a família toda dele em Mirandela. Tá. É lá que está a família dele toda. Pois é, Sra. Dona Mina, e a senhora quer
continuar a dividir o seu tempo entre Portugal e o Canadá? Enquanto puder viajar. É, não é? É. E gosta, não gosta. E agora viaja-se numa cadeirinha, não dá muito problema. Não é? Pede-se uma cadeira de rodas e vê-se muito bem. Dá, não há problema. Ah, é? É. Sente-se bem assim? Sim. Porque a senhora tem algum problema tenho físico? Tenho no meu joelho. Ah. Já fui operada a um, mas estou teimosa para operar o outro, vamos ver. Mas com uma cadeira vence muito bem. E quer um dia voltar definitivo? Agora, eu sozinha não. Não quero? Não. Ouvindo, porque sempre vem alguém comigo, ou vem uma irmã minha, ou vem o Nelson, e vou estando assim, tenho bons amigos também. Mas para vir sozinha não, isso é, não seria bom. Não é? A senhora nunca se arrependeu de ter dedicado tanto da sua vida ao Canadá? Não, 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 porque foi lá que comecei a minha vida, foi lá que me habituei, não é? E sempre comunicávamos com Portugal, vinhamos cá duas vezes por ano, nunca deixei Portugal. Nós todos os anos vinhamos, no princípio, vinhamos só uma vez por ano, mas mais tarde vinhamos duas vezes por ano. O David ficava a tomar conta do restaurante e, era, e podíamos melhor vir, não é? Onde é que o CD está sepultado? Está em Laval. Quer dizer que a senhora não pensa um dia? Não, é lá que eu fico também. Já lá tenho a caixinha que está para mim também. Está por 90 anos. Então, quando se ama tanto um país, vai-se embora, o que é que fica dentro de si? É tristeza, nostalgia, o que é muita que é? Muita nostalgia, muita tristeza, mas uma pessoa tem de combater, não é? Tem de combater e andar para a frente. E a senhora é mais portuguesa ou canadiana? Eu penso que sou mais portuguesa. É? Eu gosto muito de tudo em Portugal, desde a comida, desde o sol de Portugal. Eu aqui sou mais feliz, né? Sinto-me melhor. O que é que gosta de comer em Portugal? Tudo, eu gosto de comer tudo, a comida sabe-me tão bem, já cá engordei-te. Um peixinho? Gosto de tudo, a carne é que é um bocadinho, a carne é mais difícil, a carne é mais dura aqui, né? É. Mas o peixe é muito bom. Qual é o peixinho que gosta? Ah, gosto muito de douradas, gosto de lulas, gosto, olha, do peixe todo, é o peixe do dia, é o que houver. Uhum. Gosto muito de peixe. Eu agora como todos os dias lá no restaurante, nesse restaurante que eu lhe falei, que é o chama-se Restaurante da Vida. Sim. Que éramos, nós éramos para vir para cá, uhum, e ele ficava com esse restaurante. Depois, sim, nós chegámos a vender, alugámos. E então eu gosto de lá ir, porque traz-me recordações. Pois. Ainda lá estão as árvores que o David plantou, ainda lá estão recordações do meu pai, da minha mãe, o restaurante está como ele decorou, como ele deixou, e eu sinto-me bem, vou lá todos os dias, tenho um arranjamento com o senhor e vou lá todos os dias e sinto-me bem, de maneira que eu como lá todos os dias, é o prato do dia, é o que ele tem, é o peixe do dia, é o peixe que houver. Uhum. Gosto muito do peixe. Se o tempo recuasse, a senhora tomava a mesma decisão de ontem? Sim, sim, não havia nada que eu não fizesse, excepto uma coisa. Quando os meus filhos eram pequeninos, eu passei pouco tempo com eles, porque por causa do restaurante, passei muito tempo no restaurante. Isso é que eu não faria, é que eu ocupava-me mais, ausentava-me mais do trabalho, mas na altura era preciso a gente trabalhar, não é? Era só essa parte é que eu não fazia. O que é que a senhora tem medo, Sra. Marina, porque estamos em 2024? Alguma coisa que a preocupa nesta sociedade? Eu acho que não sou só a minha, é toda a gente. Esta sociedade de hoje é um bocadinho diferente daquilo que uma pessoa já passou, não é? E vejo o mundo com muitas dificuldades. Nós tínhamos também, mas podíamos trabalhar e trabalhando duas pessoas, é um casal, é podia-se ir para a frente e conseguir coisas, hoje não conseguem. Hoje aquilo que a gente conseguiu já não se consegue. Vejo as coisas mais difíceis para os jovens. Sra. Dona Bina, se tivesse que dar recomendações à juventude, aos seus netos, o que queria hoje dizer? Um curso, eles são um curso que é o melhor que eles podem ter, é a melhor herança que podem ter, é um curso nas mãos, estão preparados para a vida. Era a melhor coisa que eu penso que seria bom
porque na minha família não aconteceu. Só se formou a minha neta e está a trabalhar lá no restaurante. Nem está a usar o curso. Os meus filhos também não se quiseram formar. O David tirou um curso de hotelaria, mas o Nelson fez cursos universitários, mas não acabou nada. E eles hoje sentem isso, porque uma pessoa com curso tem um salário que lhe garante o futuro, não é? Mas a restauração certamente está assegurada, porque a senhora acredita que ao fim de 50 anos os vossos filhos guardem o negócio? Sim, acho que sim, claro que sim. É, não é o objetivo? Pois, é o objetivo. A senhora gostava que o pai fosse e a mãe enaltecido. Sim, mas pois, o Nelson está a se ocupar da parte do imobiliário. Ele está a alugar os apartamentos e o David está a se ocupar do restaurante, porque entendem-se melhor assim. Sim, sim, claro, claro. Ouça, Dona Bina, estamos quase a terminar. Está e bem. Temos também ainda um encontro com o seu filho Nelson, que gostei ele também muito, dará gostei testemunho. Muito de falar com vocês, porque estou a falar com vocês, estou a lembrar o David, faz conta que ele está aqui a presente, ele gostava muito de vocês. Portanto, faz, também, pensamos que ele está presente connosco, aliás, ele comigo está sempre presente. Olha, se um dia tivesse que dizer a alguém, o que é que a senhora diria do Sr. Dias? E dirá sempre. Foi o grande amor da minha vida e continua a ser. Não pode ser, nunca nem nunca será substituída por ninguém. E uma pessoa quando gosta de alguém é para a vida inteira. Ele continua comigo em todo o lado que eu estou, a presença dele está sempre comigo, vivo com a presença dele. Uhum. Estive casada há 55 anos. Uma vida, não é? E perguntavam-lhe assim no hospital, qual é o segredo? Está casada há tantos anos, perguntavam-lhe e ele dizia assim, olha, sabe qual é o segredo? Muito sacrifício. E depois ia assim baixinho, e muito amor. E então, quer dizer, quando chegam aqui à Alfama, o que é que ele dizia quando chegava à Alfama? Vamos ali ao canto da rua, ouvir Fado? Ele era muito feliz aqui, era muito feliz. Ele era um bom viveiro, ele tinha muita vida, e então ele aqui era muito feliz. Não? Corria para aqui os cantinhos todos, da música, dos fados. Foi muito feliz, aqui o tempo que esteve cá foi muito feliz. Então ele era lisboeta. Sim, sim. Na verdade não era só transmontano. Não, ele, pois, bem, em Trás-Montes ele também tinha pessoas na família que tocavam e cantavam e na família dele há muitos artistas, músicos, sim. Ah. Tinha uma costela também da música. Sou Dona Bina, eu quero agradecer este momento. Eu que agradeço, muito obrigada. Recepção no muito seu obrigada, conforto, muito a obrigada. Sua casa em Alfama. Muito obrigada. Aqui é que se sente o cheirinho do que é típico. Então ruas não é. Estreitinhas, não então é? Então não é. Ruas estreitinhas não passam carros. É. Estamos ao pé do Museu do Fado. É, o Museu do Fado. Aqui é dois passos. A Igreja Santo Estevão, que era aquele fado que o Domingo gostava muito. É aqui, vê-se aqui em frente. Sou Dona Bina, muito obrigada. Muito obrigada. E muita também. Saúde. Muito obrigada também. E em memória do Sr. Dias. Sim, também. Muito obrigada. É um gosto. Muito obrigada. Nelson, um dos filhos do Sr. Dias, o mais novo. É, não é, Nelson? Tem quantos anos, Nelson? Agora já tenho 55. Aham. Olha, e recorda, Nelson, quando o seu pai tinha um negócio? Sim. É? Tem saudades? Ah, sim, muitas. É? É. Então quer dizer que ajudava o pai? Sim, eu nasci na restauração. Pois claro. Nasci num restaurante, numa casa de fados em Montreal, no claro. Canadá. Num sítio frio, longe de Portugal. Eu. É verdade, Nelson. Mas vivi sempre em português por causa daquela casa. E fala muito bem português, porque a sua mãe disse-me que foi à escola portuguesa. Também fui, eu. E a gente tinha um empregado de mesa que era professora lá na escola. Boa, boa. Olha, e quando ia à escola portuguesa, quais eram as recordações que tem hoje e diz, valeu a pena aprender português? Bem, eu já falava bem e já lia português. Eu fui à escola, a minha filha agora tem mais dificuldade que eu tinha nesse tempo a falar, mas eu quando fui à escola já sabia ler, escrever e falar bem português. Ah. Foi mais para conhecer lá a gente e tal, mas já falava bem. Olha, a sua referência naquela escola, quem era? Era o professor Barros?
Não, era uma professora, já não me lembro dele. Lembras-te dele, mãe? O empregado de mesa era professora lá na escola. E era o seu professor? Era o meu professor e era empregado de mesa lá. Pois, pois. E eles engraçavam que ele era o meu professor. Pois, e eu... mas o professor Barros era o diretor da escola. Pois, eu não me lembro dele. Já não foi há tanto tempo, 55, já devia ter sido há 50 anos ou 48 anos atrás. Okay. Mas Nelson, eu lembro-me que o empregado de mesa é que era o meu professor também. Oh, Nelson. E eles engraçavam com isso. E o Nelson fez amigos? Amigos portugueses lá em Montreal? Sim, claro. Tem. Tenho tantos amigos, nem sei quantos. Sim, mas há sempre um que é muito especial, não é? Ah, tenho bastantes. Já alguns faleceram que estavam perto de mim. Mas eu sei que há um que vocês certamente têm muito carinho por ele, que é o Moleirinho. Ah, o Carlos, claro. É um amigo vosso. É amigo, é como família. Uhum. Que fez uma festa surpresa ao seu pai. Pois. Foi o organizador. Sim. Foi ele um deles, não foi? Foi. Ah. Ele gostava muito do meu pai. A gente brincava com o Carlos, porque o Carlos parecia o meu pai. O meu pai gostava de ter uma camisa branca com notas no bolso e dentro das notas tinha números de telefone e tal. E a gente gozava com o Carlos porque ele parecia o meu pai e tinha as notas, no... tinha muitos truques do meu pai. Ok. Oh, Nelson, há aqui um amigo que eu não falei com a sua mãe, sim, mas que era um grande amigo do seu pai, o senhor eletricista, como é que ele se chamava? O senhor eletricista? Sim. Ah, o Macieira. Macieira. Era um grande amigo, sim, também seu era pai. O seu pai falava muito no Macieira. E também eram clientes e amigos, conviviam. Fazia parte dos portugueses que se juntavam lá no restaurante. Oh, Nelson, permita-me fazer esta pergunta. Os seus pais eram proprietários do negócio. Sim. Mas é preciso ter tempo para os filhos. E a sua mãe há bocadinho salientou um ponto muito importante. Acha que a sua mãe deu o tempo necessário ou fica triste que ela não lhe tenha dado esse tempo que você precisava? Não, acho que não. Eu vivi mais no restaurante. Eu vivia lá quando estava era puto. Estava sempre, não é? Mas é, o restaurante dá muito trabalho e o meu pai trabalhava dia e noite. O meu pai via menos, a minha mãe mais, mas é muito trabalho. O que é que mais gostava no restaurante do seu pai? O que é que mais gostava? O que é que eu era ainda... o fado? Não, o que é que eu ainda gosto, o que é que eu gosto... Mas gostava mais no seu pai porque haviam aquelas noitadas de fado. Pois, olha, quando uma pessoa tem 4, 5 anos, o nosso, como é que se diz, environment, o nosso ambiente, é o nosso ambiente, a gente não sabe outra coisa, sim, pensa que é normal. Por exemplo, havia o Carlos do Carmo uma vez, veio ao restaurante, ele estava a tocar Os Putos e eu era um puto e eu engracei com a cantiga. Olha, Os Putos, está a falar de mim, não sei o quê. Eu era puto. Eu não tinha pequena ideia quem era o Carlos Carmo. Agora, com mais idade, é que sei que era um grande artista português, mas para claro, mim, eu não fazia diferença àquela idade. Claro. Mais tarde, mais velho, é que eu sei apreciar mais estes momentos. Não é toda a gente pode viver isso, não é? Oh, Nelson, a parte que o seu pai era um transmontano de gema. Era. Eu sabia que ele era um verdadeiro transmontano. Sim. Outra parte, nós sabemos que era o homem da restauração, o embaixador. Sim. Porque poderiam ter havido outros restaurantes que iniciaram, mas ele foi o único que manteve. Pois, 50... com muito trabalho. Não é? Não há outro segredo, trabalhava dia e noite. Até o dia que morreu, no hospital, ainda estava a trabalhar. Nunca parou. Olha, e você já foi à terra de onde o seu pai veio? Sim, muitas vezes. Acabei de ir lá visitar meus primos. Verdade. É. Gosta de Trás-os-Montes? Adoro, já. Agora, não passo muito tempo lá, mas ali sentam-me que é o Portugal verdadeiro, o autêntico. É, não é? Lisboa, o cheirinho da natureza, não é? Não é só isso. Lisboa tem mudado muito nos últimos 10 anos, mas lá aquilo não mudou nada e aquilo é mesmo... típico português, as pessoas falam de vinho, fazem o azeite. Exatamente, vocês têm olivais, não é? Temos lá, eu ainda não visitei, mas o meu primo disse que ia a mostrar. Sim. Sim, mas um dia o Nelson está a pensar seriamente de adquirir a terra do seu pai? Ou não? De querer? Ficar com a terra do seu pai? Claro, eu fico com o que é que ele já me aprendeu e o que é que, com as lições também, ficam comigo sempre. Muito bem. Olha, e é assim, as ruas estreitinhas de Lisboa, não é? Oh, Nelson, então
está-me a dizer que o seu pai, eu olho para aquela fotografia e vejo na família ali, sim, toda a gente ali com aquele calor do obreiro, que é o embaixador. Sim. Ah, você, ao recordar o seu pai, quais são as melhores memórias do seu pai? Ah, bem, era boa pessoa. Era, não era? É difícil falar do seu pai? Não. É difícil, não é? Mas eu posso dizer que o meu pai é a melhor pessoa que conheci. É, não é, Nelson? Eu sei que o seu pai foi... Ele tinha um grande carinho por si. Yeah. Eu sabia. Como é que você quer recordar o seu pai? Como é que o quer recordar? Como é que eu quero ou como é que eu recordo? Oh, não, recordo. Não. Como é que você, quando volta às costas e vê a personagem, como é que quer que ele fique simbolizado? Bem, era uma pessoa muito humilde, trabalhador, humilde, mas ao mesmo tempo capaz de grandes coisas. Mas era simples e humilde. Uhum. Tratava toda a gente bem e teve a sorte, ou não sei como é que foi, como é que ele conheceu estes artistas, mas eles gostavam muito dele porque era uma pessoa sincera. Uhum. E trabalhava forte e tratava o lava-pratos tão bem como, sim, não importa quem era, tratava bem. E era muito simples e toda a gente gostava de estar com ele. Uhum. Mesmo hoje toda a gente fala bem dele. Então, o seu pai é um marco em Montreal, fez a diferença na nossa comunidade portuguesa. Pois, ele adorava Portugal. E legalizou muita gente. Sim, as pessoas muita gente dizem sempre isso, como eu falava há pouco com a sua mãe. Ele ajudava toda a gente que podia. Era, não e era? E muita gente ainda me diz hoje que histórias que eu nem sabia. Ah. Eu depois, no funeral, conheci umas pessoas, ele aparentemente ia à Universidade de McGill falar sobre Portugal, eu nem sabia. Oh, uau, já viu, que grande honra. Olha, e quando estava fizeram a homenagem ao seu pai, Nelson, quando fizeram a homenagem, você ficou feliz que a tenham feito? Sim, mas ao mesmo tempo eu não sabia que ele, a gente não tinha muito tempo com ele. Se calhar não queria acreditar. Ah, é. Eu pensava que ele ia durar muito mais tempo. Mesmo que ele estava muito doente, não estava a pensar que ia ser um dos últimos momentos, mas ele gostou muito. Eu tenho a certeza que o seu pai, sempre que vinha a Lisboa, era aqui que o completava, porque o fado era, sim, isso que ele demonstrava em Montreal. A porta aqui ao lado, onde se ouve o fado. Pois. Isso era certamente quando ele chegava cá. Eu aqui sento-me em casa. É. Às vezes vou ver o fado e começo a chorar. É. E gosta? Penso no meu pai, às vezes fico emotivo. O que é que mudou em si na partida do seu pai? Em mim? Sim, o que é que mudou? Você diz, epá, o meu pai foi uma escola, o meu pai deu-me o saber, o meu pai fez com que eu me tornasse um homem que já fui pai. Não sim, é? Já sou pai também. É, não é? E também quero ser bom pai para a minha filha, como ele foi para mim. Claro, claro. E a sua menina, lembra-se do vovô? Pouquinho, porque ela tinha ano e meio. Era muito pequenina. Era muito pequena. Era, não é? Mas eu mostro vídeos e eu falo dele muita vez. É. Ela é muito parecida com ele. Sim. Tem o mesmo sentido de humor, as piadas. Vê-se logo que é da nossa família. Que bom, que bom. As piadas dele, ele gostava de brincar, brincadeiras com as pessoas. Oh, Nelson, ele tinha muitas dicas, toda a gente gostava de ouvir e repetir. Se tivéssemos que recordar o homem, os portugueses de Montreal, o que é que deveria ser feito ao Sr. Dias? Você acha que ele teve o reconhecimento necessário? Não sei, eu gostava um dia se calhar pôr aqui uma placa em Alfama que havia um português que trouxe o fado, porque naquele tempo Montreal, em 1972, era como ir à Sibéria, era o mais longe que a gente podia ir de Portugal, e trazer lá fado num sítio onde é que não havia fado, naquele frio todo, e conseguir trazer aqueles artistas todos. Eu acho que foi com muito... Eu nem sei como é que ele fez, muito trabalho, muito sacrifício.
E os artistas tinham de fazer confiança e ele depois trazia aos Palácio das Artes e fazia muitos programas de televisão e ele gostava muito de Portugal, era muito orgulhoso. Olha, de Portugal. Como nós estamos aqui ao pé do Sim. Museu do Fado e ninguém está a ouvir. Sim. Acha que deveria ser feita uma homenagem ao Cid Dias? Uma homenagem, não sei, mas ao menos uma... Uma distinção? Não, uma... Como é que se diz? Uma... Não sei qual é a palavra. Ao menos uma nota a dizer que houve um português que foi, se calhar, um pioneiro do fado lá fora, uhum. que trouxe o fado um pouco longe uhum. daqui. E fez uma boa casa de fados. Eu, no tempo, não sabia. Estou a ouvir a Amália, para mim... É. Eu gostava dos artistas, apreciava, Sim. mas não sabia... Por exemplo, Carlos do Carmo, penso que quando ele veio lá a primeira vez foi quando ele teve o sucesso com a canoa, mais ou menos ao mesmo tempo, eu não sabia. Depois, mais tarde, é que eu comecei a ver, olha, era no mesmo ano que saiu isto e tal. E ele gostava também muito do meu pai. E a Amália, quando teve em Montreal? Ela gostava dele, cantou lá duas vezes. Gostava mesmo. E passou lá, quanto tempo é que ela passou lá? Ficou lá um mês ou isso? Não, não. Uns dias, não é? Não foi mais que isso. Os guitarristas dela já é que ficaram, se calhar, um mês. Mas eu lembro, era muito tempo, penso, foi mais que uma semana. Mas é giro, porque eu vi entrevistas dela e ela dizia que era sempre uma pessoa muito triste, mas eu, não era. Eu sempre via muito alegre, muito contente. Foi isso que o seu pai nos comentou uma vez, Sim, que ela via, não que era via, assim não como pessoa. Eu sempre via alegre, se calhar, com a rodada das boas pessoas, estava contente. Em outros momentos, não. É verdade. Mas quando ela disse isso, eu vi que ela estava contente, também apreciei mais um pouco. Disse, olha, passou um bom momento. Gostou de estar lá. Olha, então, é importante. Relação ao... E também grande artista, grande pessoa, muito humilde a cantar e tudo, muito humilde. E para mim é isso que faz... E ela estar no panteão, acha que... É merecedor disso? Claro, é. claro. É. Grande mulher, grande artista. Muito humilde, mas tinha um talento incrível. Olha, o seu pai trabalhou tanto. E quando recebeu aquela distinção do governo português, já foi muito tarde. Não, mas foi bonito. Acho mas que já estava doente. Acha que deveria ter sido mais cedo? Não sei, mas como gente humilde, nunca pensámos que a gente merece coisas, mas... Eu posso dizer para o trabalho que ele fez, merece, sim. Porque eu vi um homem trabalhar dia e noite a vida inteira. Não se pode trabalhar mais que isso. Pois não. Possível. Sem dúvida. E só para isso ele merece uma medalha. Mereceu assim. Aquela medalha do governo. Só para o trabalho, esquece do resto. Só para o trabalho que ele fez. Uhum. Porque, e para trabalhar é preciso... Né? Coragem, não é? Olha, se tivesse que dar conselhos hoje aos filhos que têm pais com aquele empenho que o seu pai deu à nossa comunidade, o empreendedor Sim. que fez a diferença ao nível da restauração e da cultura também. Da cultura, ele tinha uma boutique na Terra dos Homens durante muitos anos e trazia lá artistas cantar, fazer fados na Ilha Santa Helena. E a gente vinha a Portugal, ele corria Portugal inteiro a trazer coisas de Barcelos e toalhas feitas à mão daqui. E para ele, Portugal era o melhor sítio do mundo. E é? Yeah. Mas naquele tempo Portugal também não era um país assim tão rico. Portugal nos anos 70, Portugal tem evoluído muito dos anos 70 até hoje. E o governo também nunca teve dinheiro para promover muito Portugal lá fora e coisas assim. Então, pois, eu acho que ele fez muito. Eu lembro-me que antes havia só se calhar um voo por semana para aqui, agora há para aí 10. Ou 12, ou mais, ou 4. Graças agora, a quem? Graças a todos nós. Mas ele fez, certeza, sem dúvida, um grande trabalho nisso. A gente ainda fazemos hoje, os portugueses lá fora, a gente promove Portugal, porque queremos ver, temos família aqui também, queremos ver o país estar bem. E você quer continuar a olhar para Portugal e dizer... Será que eu um dia venho morar para aqui ou não? Fora da questão. Eu já moro aqui e já queria morar aqui mais tempo. Ah? Já sou português, trabalho aqui, pago taxas aqui e gosto muito de Portugal. Gosto.
parte... Então você é mais português ou mais canadiano? Bem, mais português. Verdade? Então, se Portugal jogasse com o Canadá, eu queria que torcia para o Portugal. Mas você nasceu no Canadá, sim, não é? Sim, também sou canadiano, também sou quebecois. Mas a gente não pode dizer ali que o Canadá é um país de muito respeito. Eu adoro o Canadá e tenho muito orgulho em ser canadiano e o que é que o nosso país faz? É boa gente, um pouco como Portugal. Mas não se consegue separar as duas coisas? Não, mas consegue. Sou português, meus pais são portugueses, são trás-montes, eu sou um trás-montano, olha, eu tenho a pele escura, preciso de sol português para me sentir bem. Sem dúvida. No Canadá não me sinto no meu sítio natural. Nós estamos no fim deste encontro, sim, foi tão bom falar com a sua mãe. E honrar o nome do seu pai, porque ele merece. Sim, nós bom tínhamos rapaz, muito bom trabalhador. Eu sou deste tamanho, trabalhou muito forte e era humilde e gostava muito de Portugal. Amava. Olha, é tão Portugal. Giro que a gente uma vez fomos a Santorini, que é lindo. A Santuinho. Santorini, na Grécia. A Santorini, ok. E ele olhava para isto, opa, a gente tem isto em Portugal. Portugal é mais bonito que aqui. Opa, eu sei, opa, nós já não temos isto em Portugal. E ele era tão orgulhoso de ser português que nada comparava para Portugal, que é bonito e era autêntico, gostava mesmo de Portugal fado, gostava de música e o que é que ele fez foi com o coração dele para promover Portugal. E os vinhos, ele, queria, ele gostava muito dos vinhos. Ele gostava tudo que era português e é o que é que ele queria, era vir a Portugal, trazer tudo o que era bom lá e abrir a melhor casa possível e trabalhar o mais forte possível para dar o melhor serviço, o melhor tudo possível que ele podia dar. E ele fez o melhor que ele pôde fazer e eu acho que o resultado foi bom. Uhum. Não é? Ele fez o que é que tinha a fazer com muito trabalho. E eu aprendi com ele, também tenho feito algumas coisas bonitas. Olha, a terminar este momento tão especial, na vossa casa, num sítio tão característico de Lisboa, Alfama. Há fado aqui em todo lado. É, não é? Se quiser, eu posso mostrar umas casas de fado, vamos ver. Muito giro aqui. Vamos ver. Aqui mesmo à pé da porta. Posso-lhe pedir para, sobre a estrela que vigia, que é o seu pai. Sim. Se tivesse que repetir hoje alguma coisa publicamente, em memória do seu pai, o que é que você dizia hoje aqui esta Câmara? O quê? Sobre o meu pai? Sou um rapaz humilde que trabalhou muito forte e trabalhou com o coração e foi autêntico e as pessoas, eu acho que sentiam, os clientes e os empregados dele, que abriram muitas casas depois, toda a gente gosta muito dele. Uhum. Porque era uma pessoa autêntica e verdadeira, não havia nada falso. Bom rapaz, humilde, trabalhou bem e fez o que é que tinha no coração, que era, ele adorava o fado e para poder ter os melhores fadistas e os guitarristas, ele dizia assim, epá, isto é uma classe, epá, isto... Eu também assisti muitas noites, quando os fadistas, as melhores noites, a porta estava fechada, toda a gente gosta tanto de música, ia tocar fado a noite inteira, e aos copos. Até de manhã. Até de manhã, até, porque só a conviver, e a conviver em português. Eu aprendi a ser português no Canadá. Foi mais ou menos isso. Você irá certamente, com muito apreço e com muito amor, recordar sempre claro, seu pai. Claro, claro. E aqui também estou... Estou no meu elemento, gosto de ouvir os fados aqui. Está num sítio que se sente bem, não é? É. Ainda bem, Nelson. Por exemplo, a Celeste Rodrigues estava a cantar aqui numa casa de fados e eu, quando era puto, ela vivia na nossa casa. Ah. Era como se fosse a família quase, quando era puto. Ela guardava-me quando era puto. Agora já faleceu, mas era fadista mais velha, tinha 90... Quantos anos tinha? Então, 95 ainda cantava fados aqui. Imagina. Já não está cá. Mas eu fico feliz de ter essa base. A referência, para não é? Nelson, vamos sempre ficar com o coração cheio ao recordar o Sr. Dias, porque era um bom amigo. Sim, boa pessoa. Eu penso nele em todos os dias, ouço a voz dele. Ouço. Nelson, quero agradecer muito o seu testemunho. Sim, obrigado. E em homenagem ao
ao Mr. Dias, que a sua mãe dizia sempre, Mr. Dias. Mr. Dias, é. Era o Mr. Dias. É. E há aqui uma expressão que eu, permita-me dizer isto, sim, que ele dizia sempre, não são maneiras de falar comigo. São maneiras de falar comigo, a gozar. Era uma expressão que ele usava mas, muito. Ele assim, queja bem, queja mal. Ele tinha muitas. Uma das melhores era quando as pessoas vinham ao restaurante, ele olhava, então decidiram comer bem hoje. Ele dizia assim em inglês, oh, you decided to eat well tonight. E as pessoas riam-se. Não, ele tinha muitas. Muito obrigada. E que continuem sempre a guardar o cheirinho de Portugal em Montreal. Pois, só o mar, pois, não pois. É? Claro, estamos aqui a apanhar o sol português é. E o cheirinho português, é, claro. É verdade. É muito bom. É verdade. Em memória de C. Dias. É, é. Bem haja por este momento. Obrigados de obrigado. Nos acolher. Sim, obrigado eu. É um prazer. Ora, connosco temos o Sr. Dias do Solmar homenageado neste restaurante Portos 360. Uma amiga que é a Helena também abre a porta para os amigos lhe agradecerem todo este trabalho feito ao longo dos anos. Sr. Dias, como ela disse muito bem, apanhámos o comboio porque ele já tinha sido feito pela sua mão e trouxe a gastronomia muito mais alta aqui na cidade de Montreal. Parabéns. Muito obrigado. E vou começar pelo fim. Eu vim aqui enganado mais uma vez. É isso que eu iria perguntar. E de facto fui completamente enganado. Eu vinha com a ideia de fazer parte, eles disseram-me que eu ia ser o sócio número um do Futebol Clube do Porto, que ia ser inaugurado hoje. E eu disse, ei pá, logo número um, pá. Sim, você merece. Ok, aceito. Obrigado. E então, antes já me tinham telefonado há cerca de um mês a dizer que queriam fazer a equipa do Porto e tal, e que eu tinha de vir e etc. Eu disse, ok, muito bem. E depois disse, se calhar desta vez não vamos ao seu restaurante, vamos ao outro. Eu disse, eu acho muito bem não ser aqui, porque uma questão de princípio. Eu tenho uma sugestão exatamente para vocês. É que eu, por acaso, fui várias vezes ao edifício onde se encontra a Helena e gostava de lá ir, porque desde que ela opera ainda nunca lá fui. E seria um sítio agradável para um almoço, porque tenho uma vista, porque eu antigamente vinha aqui bastantes vezes. Depois de acabar no restaurante na São Laurent, eles tinham aqui uma orquestra até às 3 da manhã. E a gente vinha comer aqui uma vez ou duas, mas vínhamos mais passar, beber uma bebida no fim da noite. E então, há muito tempo que não vinha aqui e ainda não tinha visto a casa que a Dona Helena abriu aqui e que lhe dou os meus parabéns. Entretanto, começando pelo princípio, foi uma das coisas mais difíceis, foi fazer um restaurante de prestígio português em Montreal. Foi muito difícil porque a cozinha não era conhecida. Os canadianos perguntavam, est-ce que la cuisine portugaise, une cuisine bien épicée? Já disse, não, madame, é uma cozinha normal, à base de marisco, de peixe, de carne, de aves, de caça, tudo. Dias, o senhor subiu as escadas e vimos que há emoção e não esperava estar a ser filmado. Pois não. É, hoje estar aqui fazia... Não, estar aqui fazia ideia, sim, mas era para o clube do Futebol Clube do Porto, sou simpatizante. Hoje é o clube dos amigos. E hoje ficou no clube dos amigos e ainda é muito melhor, não é? Nós, antes de irmos embora, tivemos aqui o momento de encontrar bons amigos, pessoas portuguesas que o senhor conhece, mas se calhar há tantas outras que conhece e que não sabiam desta festa e gostariam de cá estar. Absolutamente, porque aqui houve assim, eles fizeram-me duas ultimamente. E então falhou aqui as pessoas que vieram da primeira vez, são meus clientes antigos, amigos e tudo, eu penso que deviam estar cá, mas cada coisa no seu lugar, não está nas minhas mãos e eu aceito aquilo que foi feito, foi de boa vontade. Tenho de agradecer ao Carlos Moleirinho, que tem sido sempre como um filho. Como? Sr. Amorim. E ao Sr. Amorim, claro, e a todos em conjunto e a toda a gente presente, porque todos vieram. Portanto, eu
só me posso sentir feliz de ver estes amigos todos aqui. Portanto, sinto-me muito contente. Temos aqui a música com o Júlio, que está a animar e que nos dá uma alegria ao fechar um almoço que dá também aço para a dança. Nós tivemos ali uma oportunidade de dar o pé. Eu penso que isto completa, porque para mim foi sempre a boa cozinha e a boa música juntos. E um bom vinho. E um bom vinho, isso. É como o Otói diz, água não, um bom vinho, um bom copo de vinho. Sim, diz. Resta felicitar o seu amor e dedicação que tem dado à gastronomia portuguesa e nós contamos consigo ainda por muitos anos para continuar a combater-se e a levar o nome de Portugal bem longe como tem feito aqui no Canadá. Eu penso que todos os portugueses temos, Deus deu-nos o mínimo de inteligência para sermos dos melhores acima da terra e viva aos portugueses todos. E parabéns ao senhor porque é homenageado do dia e resta dar os parabéns aqui a esta organização que preparou este belo almoço, não só à Helena, não é? Muito bem servido, a Helena está de parabéns, só lhe desejo que continue. E que o senhor também possa apoiar nisso. E possa apoiar. Muito obrigado. Dias de saúde e tudo bom, estamos aqui com muita alegria para de perto vermos aquilo que o senhor foi de facto hoje o menino da festa. Muito obrigado. Saúde. E obrigado a toda a gente em geral, presentes e ausentes, porque não podem os ausentes não podem adivinhar. Portanto, muito obrigado a eles também, era como se estivessem presentes. Então vamos fazer uma saúde. Uma saúde. À saúde dos portugueses. Somos os melhores e mais nada. É assim que terminamos, Conceição Ferreira e Alberto Feio, num almoço feliz para homenagear este senhor, o senhor da cozinha portuguesa, que é o senhor Dias. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine. Dois braços à minha espera. Longe do teu país, ouve bem esta canção que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai. Lá vai
Nós, portugueses, somos de abraço. É o nosso cartão de visita. Antes de trocar nomes, já estamos a trocar abraços. Quando alguém nos dá a mão, nós queremos logo o corpo todo. Abraçamos quem vem, abraçamos quem vai, abraçamos quem vai e volta. Como companhia de bandeira, abraçamos todas as bandeiras e abraçamos todas as línguas. Calma, não nesse sentido. We parlare un pochito de tu. Abraçamos um futuro melhor, um passo de cada vez. De norte a sul e com tantas costas para abraçar, os nossos abraços são calorosos, às vezes demasiado. E é com esse espírito que abraçamos este mundo e o outro. Abraçamos l'avion rose, o dolce fare niente, o salam aleikum e o show de bola. Abraçamos o jantar com pauzinhos, o chá das 5 e o almoço com as mãos. Venham de lá esses ossos. O abraço está para nós como desenhar mesas bonitas está para os suecos, que são ainda mais bonitas quando lá aterram petiscos portugueses. Aqui ou acolá abraçamos o desconhecido, aqueles que acabamos de conhecer e aquele português que encontramos sempre pelo caminho. Português? Seja o abraço um a um ou o abraço de grupo, o abraço tímido ou o abraço atrevido. Somos portugueses, somos de abraço. Sempre prontos a abraçar a próxima viagem. TAP. Abraço ao mundo. Sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível.